Bom dia, amigos. Estamos aqui nessa bela manhã ensolarada, terça-feira, dia 2 de janeiro de 2024. Temperatura bem agradável, o sol já se faz presente. Tudo calmo na cidade. Agora são por volta de 6 horas da manhã. Tenham todos uma boa terça-feira, um bom dia, tudo de bom. Badu fui.